aberto com oportunidade. Enquanto o irmão Roberto se aproxima, eu gostaria de avisar. Daqui a pouco o irmão Roberto vai dar um rápido testemunho, né? Contar o que Jesus tem feito na vida dele. E depois o irmão Roberto irá louvar o Senhor e a igreja também poderá estar adorando a Deus com seus dízimos e as ofertas. É evidentemente que nós temos alguns gastos. A igreja do Senhor tem alguns gastos, os irmãos conhecem. E a igreja poderá estar colaborando e devolvendo os seus dízimos e ofertas ao Senhor Jesus. Amém, igreja? Então, irmão Roberto terá oportunidade, daqui a pouco ele vai louvar o Senhor. Enquanto ele estiver louvando, você também irá louvar nos seus dízimos e suas ofertas. Amém? Aleluia! Glória a Deus! Aleluia, Deus! Não pode ser, igreja, amém? Amém, Jesus! Vixe, o que é que eu vou falar? Acho que os irmãos nem sabem, né? Ninguém sabendo da notícia. Mas eu realmente estou muito contente, irmãos. Acho que é novidade, né? Mas você, papai. É primogênito. E Deus falou assim: testemunhar e tudo, pra mim é um grande testemunho isso. Né? É uma vida. E eu sei que vai ser um sacerdote, é uma sacerdotisa, né? A gente não sabe ainda. Mas eu sei que vai estar sempre no altar ministrando o Senhor, isso eu não tenho dúvida. É no nosso lar, um lar de levita, né? Então ele vai ser um adorador também. Eu só queria justamente dizer o versículo que o Nilson leu no início, no Salmo 46, e o versículo 7 diz: o Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. O tema desse Salmo é a fé perfeita em Deus. E Davi expressou isso muito bem, ele disse: o Senhor dos Exércitos, o Deus que controla todas as coisas, o Deus que guerreia nossas guerras, está conosco. Esta é realmente a fé perfeita em Deus. Então, se você parar e analisar, eu sei que é muito complicado a gente analisar a grandeza do Senhor, a forma, o tamanho, o que Deus pode fazer. Eu sei que é muito complicado isso, mas se a gente colocar assim, pelo menos a nossa, né, imaginar o mínimo que seja, você realmente não vai terminar, você realmente vai poder, né, avançar sempre, porque você vai poder declarar isso com toda a sua fé. O Senhor dos Exércitos está comigo. Deus de Jacó é o meu refúgio. Então não há porque eu temer, não tem dificuldade. Pode ver as barreiras se levantarem. Mas eu tenho certeza que esse Deus está ao meu lado. Então eu sempre vou ser mais que vencedor. Eu poderei entrar na sala do trono. Eu poderei adorar com liberdade. Eu poderei oferecer o meu melhor. Porque você foi comprado para isso. Essa liberdade está sobre você. Amém? E assim, eu estava pensando ali. Falei: meu Deus, o que é que eu não vou nem convidar minha esposa para cantar. A gente podia fazer um trigo aqui e tudo mais, né? Pra ver. E ele mostrar já a voz dele maravilhosa e tal. Essa coisa lá através da boca da minha esposa. Esse é um pouco alto, mas eu gostaria de convidar o Ministério de Louvor. Enquanto nós vamos estar, vocês vão estar ofertando. Eu quero convidar aqui o grupo, nós vamos estar cantando, vamos estar adorando o nome do Senhor. Eu quero convidar a igreja a colocar de pé, amém? É o hino de júbilo, já que é um culto de jovens, mocidade. Vamos expressar aí a nossa alegria, nosso vigor na presença do Senhor. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia.
Aleluia. Aleluia. Deus maravilhoso. Aleluia. A igreja pode dar mais uma salva de palmas para o Senhor Jesus. Os jovens estão preparando algo. Os diáconos podem conferir se já está tudo pronto. Os jovens estão preparando algo para apresentar à Igreja do Senhor. E a mensagem que os jovens irão abordar essa noite é um pouco forte. Eu gostaria de pedir para que as irmãs entregassem os nossos filhos, a irmã Ruth, que ela está ali. Elas podem se assustar, podem não interpretar muito bem. As crianças, acompanhem a irmã Ruth, estará saindo. Eles vão estar ali na salinha, a parte, estará ali ministrando lições bíblicas para as crianças. Para que assim possa ser feito. Amém? As crianças estão saindo. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Vamos orar pelas ofertas que foram tiradas nessa noite. Aleluia. Eu gostaria de convidar um jovem para vir fazer essa oração. Eu gostaria de honrar essa noite nossa querida irmã Raquel. Raquel, vem cá, Raquel. Raquel está aqui. A Raquel não é nem apresentada porque é de casa. Mas a Raquel é um exemplo de jovem persistente na presença do Senhor. Gostaria de honrar ela nessa noite. Vem orar pela gente. E depois você tem a oportunidade também de adorar o Senhor com uma canção. Amém? Amém? Sou da igreja com a parte do Senhor. Amém. Amém. Vamos orar pelo dízimo e oferta. Senhor Deus e Pai, na noite desse dia nós estamos aqui, Senhor, para te agradecer pelos dízimos e ofertas que foi tirado para o suprimento da tua casa, Senhor. Ô Deus maravilhoso, Deus bendito, te peço pelos meus irmãos que puderam contribuir, de igual modo que não puderam, Senhor. Abra a porta de emprego, de moradia e continue abençoando a cada um de nós. Amém. É isso que eu te peço, te agradeço em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Pro robô já tava difícil, agora pra dar uma palavra de 5 minutos. Ah, eu canto assim mesmo, não tem problema não. Pra um motivo de muita alegria estar aqui com vocês. Eu já senti a presença de Deus. Aleluia. Isso não depende do pastor, não depende de ninguém, depende só de nós. É, amém? Aleluia, Deus. E que possamos adorar o Senhor, independente de músicos ou não, porque no tempo de Jesus não tinha, né? Era no gogó. Então vamos adorar o Senhor. Pega aquele louvor que diz Espírito Santo. Amém? Glória a Deus, pode vir me ajudar, Genicia. Amém? Vamos juntas aqui adorar o Senhor. Glória a Deus. Eu gostaria que você fechasse os olhos, não olhasse para a Genicia nem para a Raquel, olhasse para cima. Amém? Que é de lá que vem o nosso socorro. Aleluia, Deus. Amém. Deixa eu pensar nos irmãos com a paz do Senhor. Amém? Amém. Aleluia, Deus. Deus maravilhoso. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Abre o seu coração e adora o Senhor, amém? Que o Espírito Santo, ele ora por nós com gemido inexprimíveis diante do Senhor. Aquilo que você não pode, às vezes as lágrimas, só lágrimas a gente tem. Mas o Senhor é aquele que colhe as nossas lágrimas. E uma lágrima vale como uma frase diante do Senhor, amém? Glória a Deus. Aleluia, Espírito Santo. Amigo Espírito Santo, vem ao nosso socorro, Senhor. Só Tu conheces a cada coração aqui, Senhor. Espírito Santo, ore por mim. Não
arrebatador saiu um pouquinho, gente. Não se assuste não que ele subiu. Eu não fui arrebatado ainda não, viu? É breve. Mas para não ficar na monotonia todo mundo calado, fique dando glória a Deus. Enquanto se prepare, porque vem coisa maravilhosa de Deus para você agora. Atenção, hein? Muita atenção para o que vai acontecer. Não se desconcentre, não. Porque o que vai acontecer para você agora é maravilhoso. Preste muito bem atenção. Pode entrar o grupo. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Deus maravilhoso. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Santo é o teu nome, Senhor. Desculpa. Tanta tortura, Jesus. E ela, Senhor.
palavra. Ela esteve muito tempo comigo, mas ela se perdeu e agora já é tarde. Senhor, tem misericórdia, Deus! Me dá uma chance, Pai, eu me arrependo! Tem misericórdia! Ele ouviu a minha palavra. Agora acabou. Senhor, não tem nada que o Senhor possa fazer para tirar ele desse sofrimento. Ele é todos tiveram a sua oportunidade. Mas a morte chegou e a porta da graça se fechou para eles. Mas vá, anuncie à minha igreja e ao meu povo que o outro lado existe. Ele é real. Que o meu povo obedeça, minha palavra. Anuncie isso à minha igreja. Jovem, ainda há tempo. Você que ainda não aceitou, agora é a hora. Aceite, não queira ir para um lugar tão terrível. Eu vi com os meus olhos. É terrível, é muito sofrimento. Aceite, você que ainda não aceitou. Você que se desviou. Volte para os braços do Senhor. Amanhã pode ser tarde demais. Hoje é um dia. Não quero sofrer tanto. Por favor, Senhor, perdoai-me, Senhor, dos nossos pecados. Por favor, Senhor, eu vou seguir os seus passos. Vocês, Jesus ama todos vocês. Aceite enquanto há tempo. Jesus te ama. A escolha é de vocês. Eu não quero!
Aleluia. Maravilhoso. Eu só gostaria de explicar para a igreja o que foi ensinado aqui. Essa ensinação se baseia no testemunho de uma irmã em Cristo que foi arrebatada para conhecer o céu e o inferno. A nossa mensagem nesse teatro é dizer que o outro lado, o lado mau, ele existe. Amém? Existe um reino espiritual, existe um reino celestial e um reino das trevas. E aquele que não aceita Jesus, aquele que não confessa o Senhor, ele terá, segundo a Bíblia, esse fim trágico. Muitos podem até pensar que é um pouco apelativo demais, né? Mas é a pura verdade. Tá? É o que está na Bíblia. A gente só quer, só queria trazer um pouco a noção de que o inferno existe, de que existe um outro lado. Muitos dizem, olha, o inferno é aqui onde nós vivemos. Ah, se o inferno fosse aqui na Terra, seria um inferno muito bom, né? Que a gente come, a gente se diverte. Mas o inferno preparado para aqueles que não aceitam Jesus, que não reconhecem o Senhor, é algo terrível. Mas aqueles que aceitam a Cristo têm um futuro excepcional. Porque a soma de todo o Evangelho é que, após a morte, existe uma vida. Quando o homem morre, não se acaba. Existe uma passagem. Aqueles que morrem com Cristo vão para o seio de Abraão, caem com o Senhor. E aqueles que morrem sem Cristo vão para o Hades, um lugar determinado para eles, onde eles irão um dia esperar o julgamento final para passarem no inferno pelos séculos e séculos de sofrimento. Então, enquanto nós temos vida, há esperança. Você pode se agarrar com a salvação. A salvação está em Jesus. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Nós não estamos falando de igreja A, de igreja B, de igreja C. Nós estamos falando de Jesus. Ele é o caminho. Ele morreu para te salvar, para que você vivesse uma vida gloriosa com Ele. Amém? Então, nós só queremos dizer que após a morte, existe uma transição, existe uma ponte que pode levar ao céu com Deus e ao inferno. E nós só queríamos retratar isso e dizer que tudo isso não é fantasia, é pura realidade. Aleluia! Amém? Os irmãos entenderam? Amém! Então, eu gostaria de convidar a igreja a se colocar em pé nesse momento. Convidar o pastor Júnior, estará orando pelo nosso ministro nessa noite. E no final, o ministro estará fazendo um apelo. E você ainda que não aceitou Jesus, hoje é o dia que o Senhor já fez. Hoje é o dia oportuno. Jesus quer te abraçar. Ele quer te dar vida e vida em abundância. Se a igreja entendeu, aplauda ao Senhor Jesus. Pastor Júnior, para ser prefeito. Só quem é profeta do Senhor, estenda as mãos para cá. Estenda as mãos para cá. Vamos orar a Deus agora. Vamos pedir ao Senhor que venha usar o pastor Paulo Henrique como um instrumento agora, a partir de agora, nas suas mãos. Amém? Quantos querem ouvir uma palavra de Deus, do trono de Deus nas nossas vidas? Estenda as mãos para cá. Você que é profeta. Diga assim, Deus, Deus. Eu quero ouvir a tua voz. Fala comigo. Meu coração está aberto. Os meus ouvidos estão atentos para ouvir a tua voz. Pai, é no nome de Jesus que nós oramos como igreja. Ó Deus, esta peça, esse teatro falou muito aos nossos corações, Pai. Deus é muito forte. Ó Deus, eu sei que, Pai, há um caminho, Pai, reservado. Há uma porta aberta, ó Deus, para cada um de nós.